Aí a galerinha aí, ó, esperando o rango, como é que fica? Todo mundo com cara de anjo. Todo mundo com cara de anjo. Então nós vamos aqui inserir, fazer a comida deles, né? A batata doce cozida na própria água do frango, o Organil, Linoplus, aquela farinha que eu falei ontem, da casca de ovo, nós vamos inserir também, que é o cálcio, o frango, né, os cães, e é bem por aí. O trabalho é esse. A galerinha adora, adora. Olha o Batman, como é que fica? Nunca vi. Esse gosta muito de comida, nunca vi. Ainda bem, né? E a comida é boa, por isso que ele gosta. A alimentação é boa, é saudável. Na verdade, todos eles gostam muito. O Godzilla então enlouquece. Essa aqui é a farinha da casca de ovo. Calma, Zeus, vai sair, cara. Fica tranquilo aí. O Organil. E Linoplus. Bom, galera, esse aqui é o rango que eles irão comer agora, mais tarde tem mais. Um abraço aí, tudo de bom.